Fala galera! Neste programa, atendendo ao pedido de vocês que valorizam o produto interno bruto, muito bruto, brutal, sanguinolento, teremos uma listinha com 5 filmes brasileiros de terror. Filmes recentes que precisam, que merecem ser vistos. Se você curte o gênero, mas tem um certo preconceito com produções nacionais, tenho certeza que esse vídeo vai mudar sua opinião. Se liga aí que está começando o Horrorpédia. Se você gosta de filmes de horror e trash, o canal do Jetro é sua melhor opção. Inscreva-se agora mesmo, é grátis, e ative o sininho de notificação para você ser avisado ou avisada sempre que rolar um programa novo, ok? Muito bem. Os filmes citados nessa lista estão organizados em um ranking: quinto, quarto, terceiro, segundo, primeiro, mas isso não significa que um é melhor do que o outro. Embora todos eles orbitem a esfera do terror, há filmes voltados para o sobrenatural, há uma produção com uma pegada mais realista, outros têm um pezinho no trash, enfim, obras para todos os gostos. Cabe a você filtrar os que mais lhe interessam. Em quinto lugar, inaugurando a nossa lista, As Boas Maneiras, Good Manners para os Gringos, filme de 2017 que circulou muitos festivais internacionais antes de estrear no Brasil. A história, que é uma fábula gótica, um misto de drama e horror, acompanha duas mulheres. Anna, interpretada pela Marjorie este ano, uma jovem de classe média alta que está grávida, e a Clara, vivida pela Isabel Zua, uma enfermeira da periferia de São Paulo, que é contratada pela Anna para ajudá-la na rotina do dia a dia. A Anna, que tem sérios distúrbios de sono, durante uma certa noite de lua cheia, algo afeta a sua gestação e ela acaba dando à luz a uma criança, digamos, um tanto quanto peculiar. O cartaz internacional do filme entrega mais do que esse meu comentário. Então, se vocês ficaram curiosos sobre os efeitos visuais, o que eu posso dizer é que eles são bem convincentes. A maquiagem e os efeitos práticos muito bons, e o CGI mais ou menos. Mas isso é apenas um pequeno detalhe neste incrível longa-metragem muito bem escrito e dirigido pela Juliana Rojas e Marco Dutra, um terror psicológico de primeira que mistura crítica social com sobrenatural, com fantasia, de maneira bem orgânica. É um menino forte, Ana. Chegando na quarta colocação, As Fábulas Negras, antologia de horror organizada pelo Rodrigo Aragão, o Papa do Trash Nacional. O Rodrigo é como se fosse o nosso Lloyd Kaufman, e a sua produtora, Fábulas Negras, que empresta o nome ao filme, uma espécie de Troma Tupiniquim. O longa é dividido em 5 segmentos, cada um deles explorando uma lenda folclórica. Tem Saci, tem Lobisomem, tem a Loira do Banheiro e por aí vai. Para ajudá-lo nessa empreitada, o filmmaker capixaba convidou 3 feras do cinema independente de horror: o Peter Baierstoff, o Joel Caetano e o mestre José Mojica Marins, o Zé do Caixão. O fio condutor da trama são 4 crianças que brincam em uma floresta. Durante o intervalo das brincadeiras, eles contam fábulas de terror. Em cada segmento, os diretores demonstram toda a sua genialidade. Mesmo trabalhando com orçamentos limitadíssimos, entregam resultados louváveis, principalmente no quesito gore. As criações do Rodrigo Aragão, tanto a maquiagem quanto os efeitos práticos, ficam devendo nada ao que a gente está acostumado a ver nos filmes gringos de terror. Tem uma cena em particular que é uma destransformação de um lobisomem que, ó, vamos respeitar. Só de ter a presença do Mojica trabalhando atrás e na frente das câmeras já torna essa antologia um programa obrigatório para os fãs de cinema trash. Se você curte o quadro Os Piores Filmes de Todos os Tempos, precisa muito ver As Fábulas Negras. Ocupando a terceira posição, Mal Nosso, Our Evil,
outro longa-metragem brazuca que vem circulando bastante os festivais internacionais. Pense num festival especializado do gênero, pode saber que o filme do Samuel Galli passou por lá. A premissa é bem original e criativa. Um pai de família, um sujeito dotado de poderes mediúnicos, recebe uma mensagem do além lhe alertando que uma entidade demoníaca está vindo para possuir a alma da sua filha. Sabe o que o cara faz? O que qualquer pai faria nessa situação? Acessa a Dark Web e contrata um assassino de aluguel, um serial killer, para resolver o problema. Mas o nosso foi realizado de maneira 100% independente, com pouquíssima grana. Aliás, como costuma acontecer com cinema de gênero em nosso país. Mas isso não foi um revés para a produção. O diretor Galli conseguiu contornar essa questão financeira e entregou uma obra pra lá de macabra. Tem os seus problemas? Tem, claro, algumas atuações ficam a dever e a narrativa em alguns momentos dá uma patinada. Mas isso não é algo que compromete o impacto do longa. O gore é caprichadíssimo, cortesia do Rodrigo Aragão, que eu citei agora há pouco, e as reviravoltas surpreendentes. Na segunda colocação temos O Animal Cordial, Friendly Beast, longa-metragem escrito e dirigido por Gabriela Amaral Almeida e produzido por Rodrigo Teixeira, da RT Features, uma das produtoras por trás de A Bruxa. Aqui, toda a trama se desenrola dentro de um restaurante, estabelecimento esse comandado com mão de ferro por Inácio, interpretado pelo Murilo Benício, um patrão amado, idolatrado por seus funcionários, só que não. E por conta disso, o ambiente é muito carregado. Uma tentativa de assalto ao restaurante era o ingrediente que faltava para explodir essa panela de pressão, fazer com que as máscaras caiam e os personagens revelem suas verdadeiras facetas. Confesso a vocês que fazia tempo que eu não via um filme nacional tão pulsante, na falta de um adjetivo melhor. A Gabriela é uma espécie de Tarantino de saias, o seu cinema é catártico, é visceral. A maneira como ela conduz a narrativa, levando seus personagens e o espectador para o desfecho brutal, é brilhante. O elenco é um espetáculo à parte, sobretudo o Irandir Santos, que faz o chefe do restaurante, e o Murilo Benício, que entregam performances memoráveis. Um filme ultra realista, pra lá de violento, tenso pra caramba, que vai deixar uma parcela do público bastante incomodada. Você sabe como é que isso vai acabar? E a última dica é Morto Não Fala, The Night Shifter, terrorzão dirigido pelo Denis Ramalho, escrito por ele em parceria com a Cláudia Jovim. Imagine uma mistura de O Sexto Sentido e Arraste-me para o Inferno e você tem uma noção aproximada do que lhe aguarda neste filme. O Daniel de Oliveira é o protagonista. O seu personagem, que chama-se Stênio, o plantonista noturno de um necrotério, é um sujeito com a capacidade de conversar com os mortos. Um dom que ele não admira. Ministra muito bem. Certa ocasião, ao dar ouvidos ao seu vizinho recém-falecido, vizinho esse com o qual ele não mantinha uma boa relação, o cadáver lhe conta um segredo e essa revelação muda para sempre a vida do Stênio. O cara mergulha num espiral de violência e loucura e a única solução para sair disso vai ser mesmo abraçar sua paranormalidade. Motivo esse para brindar o espectador com muitas cenas cabulosas. Morto Não Fala tem alguns problemas em sua estrutura narrativa, algumas regras não são bem definidas, o ritmo por vezes é comprometido, mas o cômputo final é bastante positivo. O clima é bem sombrio, o elenco afiadíssimo e por conta da história ser ambientada aqui no Brasil, onde a gente sabe que rolam muitos absurdos, isso torna a trama verossímil, ainda que o roteiro trabalhe com elementos fantasiosos. Se essa lista não for capaz de tirar o seu ranço, a sua cisma, exorcizar os seus preconceitos com filmes nacionais, eu, sinceramente, não sei o que fazer com você. Assista, procure ver os longas-metragens com os quais você mais se identificou e dê uma chance ao cinema brasileiro. Alguns dos filmes citados ainda não estão disponíveis oficialmente no Brasil. Então anote o título, grave o título na sua agenda e fique de olho na programação das salas de cinema, nos serviços de streaming e nos lançamentos em home video, que por incrível que pareça, ainda rolam.
Gostaram da minha camiseta? Produto Jetro Store, feito com muito carinho para os fãs de terror. Clique no link que está na descrição e compre a sua agora mesmo com frete grátis. Isso mesmo que você ouviu, frete grátis. Tem várias estampas disponíveis, uma mais legal, uma mais bonita do que a outra. Obrigado por sua audiência. Lembre-se do like maroto, isso é muito importante para que o YouTube entenda que você está gostando, está curtindo o nosso conteúdo. E divulgue o vídeo, compartilhe o vídeo com seus amigos nas redes sociais. Aproveita e me segue por lá também, para você ficar ligado, ligada nas novidades do canal. Tchau e até a próxima.